Leitura do profeta Isaías 55, 6 a 9. Buscai o Senhor enquanto pode ser achado. Invocai enquanto ele está perto. Abandone o ímpio seu caminho e o homem justo suas maquinações. Volte para o Senhor que terá piedade dele. Volte para o nosso Deus que é generoso no perdão. Meus pensamentos não são como os vossos pensamentos, e vossos caminhos não são como os meus caminhos, diz o Senhor. Estão meus caminhos tão acima dos vossos caminhos e meus pensamentos acima dos vossos pensamentos? Quanto está o céu acima da terra? Palavra do Senhor. Salmo responsorial 144, 145. O Senhor está perto da pessoa que o invoca. Todos os dias haverei de bendizer-vos e de louvar o vosso nome para sempre. Grande é o Senhor, muito digno de louvores. Ninguém pode medir sua grandeza. Misericórdia e piedade é o Senhor. Ele é amor, é paciência, é compaixão. O Senhor é muito bom para com todos, sua ternura abraça toda criatura. É justo o Senhor em seus caminhos, é santo em toda obra que ele faz. Ele está perto da pessoa que o invoca, de todo aquele que o invoca lealmente. Leitura da carta do apóstolo Paulo aos Filipenses. Irmão, Cristo vai ser glorificado no meu corpo, seja pela minha vida, pela minha morte, pois para mim viver é Cristo e morrer é lucro. Entretanto, se viver na carne não significa que meu trabalho será frutuoso, nesse caso, não sei o que escolher. Sinto-me atraído para os dois lados. Tenho o desejo de partir para estar com Cristo, o que para mim seria de longe o melhor. Mas para vós é mais necessário que eu continue minha vida neste mundo. Só uma coisa importa: viver à altura do Evangelho de Cristo. Palavra do Senhor. Evangelho de Mateus 20, de 1 a 16. Glória a vós, Senhor. Vinde e abri o nosso coração, Senhor. Abri o nosso coração, e então do vosso Filho a palavra poderemos acolher com muito amor. Naquele tempo Jesus contou essa parábola a seu discípulo. O reino do céu é como a história do patrão que saiu de madrugada para contratar trabalhadores para a sua vinha. Combinou com os trabalhadores uma moeda de prata por dia e o mandou para a vinha. Às 9 horas da manhã o patrão saiu de novo, viu outros que estavam na praça desocupados e lhe disse: Ide também vós para a minha vinha, e eu vos pagarei o que for justo. E eles foram. O patrão saiu de novo ao meio-dia, e às 3 horas da tarde fez a mesma coisa. Saindo outra vez pelas 5 horas da tarde, encontrou outros que estavam na praça e lhe disse: Por que está o dia inteiro desocupado? Eles responderam: Porque ninguém nos contratou. O patrão lhe disse: Ide vós também para a minha vinha. Quando chegou a tarde, o patrão disse ao administrador: Chama os trabalhadores e paga-lhe uma diária a todos, começando pelos últimos até os primeiros. Vieram os que tinham sido contratados às 5 da tarde e cada um recebeu uma moeda de prata. Em seguida, vieram os que foram contratados primeiro e pensavam que receber mais. Porém, cada um deles também recebeu uma moeda de prata. Ao receber o pagamento, começaram a resmungar contra o patrão: Esses últimos trabalharam uma hora só e tu igualaste a nós que suportamos o cansaço e o calor o dia inteiro. Então o patrão disse a um deles: Amigo, não fui injusto contigo. Não combinamos uma moeda de prata? Toma o que é teu e volta para casa. Eu quero dar a este que foi contratado por último, mesmo que dei a ti. Por acaso não tenho o direito de fazer o que quero com aquele que me pertence? Ou está com inveja, porque estou sendo bom? Assim os últimos serão os primeiros serão os últimos. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Pelas palavras do Evangelho sejam perdoados os nossos pecados. É muito grande a distância entre o pensar e o agir humano e o pensar e o agir divino. Por isso a leitura faz forte apelo à conversão, para nos aproximar cada vez mais daquilo que Deus espera de nós. Sempre é tempo de conversão, de procurar conhecer a vontade do Senhor. Superamos pensamentos mesquinhos e mudamos o caminho tortuoso. O retorno exilado para Jerusalém, que é contexto dessa leitura, seja também nosso regresso aos caminhos do Senhor da vida. Paulo, a toda a carta aos Filipenses, questiona sobre aquilo que Deus quer e aquilo que eu quero, com base em sua experiência pessoal, diante do desejo de ver consumada a união total com Cristo, reconhece a necessidade de continuar a dedicar-se à comunidade, para que ela viva conforme o Evangelho. Como cristão, enquanto vivemos, temos o compromisso de amor e solidariedade com os outros. Cristão é convidado a surpreender a sua bondade para com os necessitados. O bom patrão é aquele que paga a todos o suficiente para que o trabalhador e sua família tenham condições básicas da vida digna. Era o diário do trabalhador o denário. Trata de apelo para que a sociedade olhe com atenção os mais desassistidos. A bondade e a justiça divina são termômetros para a nossa conduta. Elas muitas vezes nos constrangem e censuramos a Deus por não pensar e agir como nós. Não toleramos sua bondade infinita para com todos, e começa pelos mais fragilizados, porque ela questiona a nossa mesquinhez.
Vivamos em nome de nosso Senhor Jesus Cristo, vivamos em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém.